A caixa aqui que foi do balcão, tá vendo? O rapaz terminou de armar. Aqui, ó, a caixa aqui, ó. Tá vendo? Tá aqui, ó. O rapaz veio armar o balcão da minha mãe, gente, tá bom? Demorou um pouco, né? Porque vocês sabem, né? Quando faz pedido assim para chegar ainda na loja, aí demora um pouquinho. Mas demorou numa faixa de menos de 15 dias. Tá bom? Aqui a caixa e vou mostrar a vocês o vídeo do balcão, tá bom? Tchau. Oi, gente, a paz do Senhor. Olha, gente, vou mostrar a vocês o balcão daqui da cozinha. Lembra a vocês que um dia desse eu postei o vídeo falando que minha mãe tinha comprado um balcão, né? Mas ia chegar. Então, na outra semana chegou e hoje o rapaz terminou de armar. E aqui está, ó, o balcão. Tá vendo? Não deu pra mim gravar o rapaz armando, tá bom? Mas aqui está, ó. Muito lindo, ó, gente. Com duas portas. Tem espaço pra colocar as coisas aqui dentro. Olha só. Vendo? Olha só. Com quatro gavetas. Muito lindo, ó. E é da Colomarque, a marca. É lindo, gente? Comenta aí, compartilha, se inscreva e dê seu like. Tchau, tchau. Amados, então, o outro balcão minha mãe comprou, né? E esse que ela tinha lá, ela passou para mim. Então, o que que eu vou fazer? Só tem um pouquinho de ferrugem aqui. Mas eu comprei uma tinta branca ali para pintar. Aí eu vou pintar. Ele tá bonzinho, gente, para ser utilizado ainda. Então eu vou pintar aqui dentro, tá vendo? Vou dar uma pinturinha nele, vou dar uma limpadinha nele, que dá para usar muito bem ainda. Ele está bem. Ele ainda está em bom uso. Então, eu vou cuidar dele direitinho. Vou dar uma pinturinha nessas partezinhas que tem aqui. Vou dar uma limpada nele. E pronto, gente. Também tem um balcão. É isso aí. Tchau.